Oi, gente, boa tarde, tudo bem? Gravando mais um vídeo aqui. Desculpe por não estar gravando vídeo, se eu tenho feito muita consulta. Pessoal aqui que nos acompanha, a gente já passou mais de 10 mil inscritos no canal, então eu sempre peço que você se inscreva, dê um like aí, que quanto mais likes tiver, mais inscritos, o YouTube entende que é algo essencial, é algo de repercussão, e entrega para outras pessoas que estejam pesquisando. Algo parecido. Então, fortalece o nosso canal. Então, sempre peço que dê esse like, se inscreva, compartilhe. Eu deixo meu Instagram pessoal, joão@jr87, da minha advocacia, @advocacia.carvalho. O vídeo de hoje, um golpe que um cliente me procurou particularmente, veio até o meu escritório e que me chamou muita atenção. E cada vez vai ser mais. Haverá mais golpes desse. Foi o seguinte, ele caiu no golpe dos pontos do Livelo. Para quem não conhece, o Livelo é um aplicativo ou é uma empresa que tem pontos para quem você pode comprar produtos lá, como o Smiles, né? O Smiles que é da Gol. O Livelo, ele são pontos para quem é cliente de cartão de crédito do Banco do Brasil, Banco Bradesco. Automaticamente os pontos do cartão de crédito vão para o Livelo. E tem todas aquelas formas de transferir para o Smiles, para Azul, com bonificação, né? Muitas vezes a Smiles tem 100%, você tem 10 mil pontos, você transfere para o Smiles dentro da promoção, quando tem a promoção, né? E você tem ali uma dobra de pontos, tal. Esse cliente, cartão de crédito e tal, ele estava recebendo e-mails. E os e-mails chegavam sempre como spam. Nunca abra um e-mail de spam. Sempre dê uma pensada. Só quando é de pessoa física, algo interessante. Principalmente se nesse spam tiver algum link. Sempre vinha. E eu já recebi também, para você ver que às vezes vocês estão recebendo, algum parente vai estar recebendo, e chegava lá assim, seus pontos de venda estão para. Caducar, prescrever, seus pontos de livelo serão expirados. E diversas ele aceitou, ele via e ele não clicava. Até que estavam para vencer mesmo esses pontos, ele não estava usando e ele pensou: poxa, acho que dá para. Vou clicar para dar uma olhada, não deve ser golpe não. Quando ele clicou, o pessoal aí mais da informática fala que tem um chupacabra, né? Um vírus que entra no seu aparelho. Quando ele entrou, a pessoa conseguiu acessar a conta bancária dele. Ele clicou porque ele foi transferido para outro site e ele logou, colocou a senha dele e as pessoas conseguiram acessar o aplicativo dele. As pessoas acessaram, ligaram para ele de videochamada de um celular com roupa social, assim, aparentemente. Falou que trabalhava no Banco do Brasil, mostrou um crachá do Banco do Brasil para ele e falou: ó, eu vi que você tentou acessar aqui, tal, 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 tal. Queria saber se é você mesmo, se está sofrendo um golpe, tal, tal. Não, sim, tal. Ah, beleza, só que ó, quando você tentou acessar por outro aplicativo aqui, acabou que travou o seu aplicativo, o seu banco. Você vai ter que ir lá no banco, no caixa eletrônico, validar lá, tem algumas coisas para validar, para desbloquear. A pessoa foi, na verdade, o golpista aumentou o limite do Pix. A pessoa foi e destravou. E falou: ah, também vai aparecer aí para você destravar o limite de Pix transferência, porque na pandemia, por causa do Pix, estava um valor bem baixo e venceu o prazo, agora aumentou só desbloqueia, só para fins mesmo burocrático e tal, deu um 7-1 ali. O que que aconteceu? A pessoa acabou que desbloqueou, aumentou o limite do Pix, esses golpistas abriram uma outra conta no nome desse autor mesmo, era num banco PP, alguma coisa assim, um banco virtual, transferir o dinheiro do Banco do Brasil, que era do meu cliente, pro esse banco BP, um ponto digital, e não sei como sacaram, fugiram com esse dinheiro, sumiu. O meu cliente teve um prejuízo de R$ 35 mil. Eles pegaram o dinheiro da conta, o dinheiro da poupança, o cheque especial, pediram empréstimo, mas o banco não sei por que não liberou o empréstimo na hora. E ele tinha uma aplicação também. Eles pediram para sacar essa aplicação, mas a aplicação fica travada até 5 dias, 5 dias úteis para voltar. Não voltou. No outro dia ele olhou o extrato, viu que estava com saldo negativo. Tinha perdido R$ 35 mil em 3 ou 4 transferências via Pix. Olha o prejuízo. Então, muito cuidado em abrir qualquer e-mail. Muito cuidado mesmo.
Os golpistas estão se aperfeiçoando. O Pix nos ajuda um monte, todo mundo, transações comerciais, mas ajuda os golpistas e acaba sendo uma fonte de possibilidade para os golpistas fazerem transações, golpes, todas essas fraudes. Então compartilhe esse vídeo, não clique em nenhum site ou link ou e-mail que esteja falando que seus pontos estão sendo expirados e entre no seu aplicativo, vá ao banco, converse com o seu gerente. Não entre em qualquer e-mail ou site e forneça suas senhas, principalmente se alguém estiver ligando para o WhatsApp. Eu tenho a minha gerente do Banco do Brasil que ela conversa comigo no aplicativo e no WhatsApp. É normal, às vezes, o gerente entrar. Eu não sei se é o telefone particular dela ou se é um telefone que ela usa na empresa, mas ela está cadastrada ali no banco e eu não passo qualquer senha para ela. Eu não passo senha para ninguém, nem mesmo se ela pedir, eu não passo. E tem que tomar muito cuidado. Gente, chegou até aqui. Eu peço que, mais uma vez, que se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo para todo mundo aí que gosta de comprar pontos, que acompanha Oliveira, Smiles, Azul, para todo mundo que tem contas em bancos, Banco do Brasil, Banco Bradesco ou outros bancos e tem os pontos do cartão de crédito. Compartilhe para o seu grupo de família, seus amigos, porque é muito importante. Esse cliente está devastado com o prejuízo que a gente tem. A gente está tentando tomar as medidas cabíveis judicialmente. Indiquei para ele, fizer uma reclamação no consumidor, ele já tinha feito com o Banco do Brasil. O Banco do Brasil concluiu que foi ele que fez as transações, mas não foi. Infelizmente, o banco deu uma negativa, o Banco do Brasil, e a gente está indo atrás desse banco digital, que abriu uma conta no nome dele. E a gente sabe que a maioria dos bancos digitais você precisa da foto do documento do autor. O golpista pode ter de alguma forma buscado, encontrado cópia desses documentos, mas precisa de um selfie, uma foto do rosto. E com certeza não foi ele, e a gente está averiguando isso. Compartilhe. Se quiser fazer uma consulta particular dessa modalidade de golpe ou de outros, eu faço consultas, eu cobro, que é o meu trabalho. Infelizmente, eu dedico tempo para estar respondendo e buscando as melhores orientações para vocês, mas cobro um valor menor para que possa atender diversas pessoas, um valor de 70 a R$ 100, dependendo da consulta. Atuo em vários anos do direito, tenho mais de 10 anos de advocacia, tenho dois escritórios, atendo o Brasil inteiro, todos os DDD, tenho ações em todos os estados, em parceria com vários advogados também. E o que precisar, pode comentar, pode entrar em contato. Deixo aqui, inclusive, o meu celular, WhatsApp particular meu, que você pode mandar mensagem sábado, domingo, segunda, meia-noite, 3, 4 horas da manhã, qualquer horário que eu estiver disponível, eu vou responder. Meu celular é o 439-9607 4961. Gente, um abraço e a gente vai gravar mais vídeos porque estamos em um momento delicado. É um ano que começou difícil, um ano de superação, um ano de trabalho e os golpistas também estão ativos buscando trazer prejuízo ao trabalhador e devastar várias vidas. Obrigado, gente. Chegou até aqui? Se inscreveu, por favor.